cume. Pode mais isso aqui. Quem tá puxando o avião, faz o sinalzinho do comandante aí. Quem sabe cantar comigo, vai. E todo mundo diz o que os olhos não veem. E tá tranquilo, tá de boa, o coração não sente. Então me diz por que eu tô aqui no bar, bebendo e chorando, ciúme matando. Eu tô me acabando, pensando na gente. Se ainda ontem a gente fez amor, se tava tudo bem, você me deixou. De pés e mãos andadas, tô. Por quê? Atenção, Grande da Cunha! Quem tá feliz? Joga a mão e solta a voz! Sofrendo, morrendo, querendo, não tá me escutando. Tô te chamando, gritando seu nome. Ainda tô aqui, volta logo pra mim. E aí, o que diz? Tem alguém cansado aí? Tem alguém cansado aí? Então diz assim: vem, chá de avião. Cheguei, cima no meu, vai, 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 vai. E aí, eu fui desatuar. Quem tá feliz, se prepara que o senhor avião chegou. Agora nós, vamos junto, pai. Yeah.
horas. Eu sou assim, não vou mudar. Amanheceu! Foi um prazer! E se der saudade, solta gordinho VS que o JS vai lascar. Se aviões. É ele mesmo. Vai. Ela pensou que ia me enganar. Carinha de santa, recatada e do lar. Mas se deu mal, comigo não rolou. Na escola que ela veio, eu fui professor. Se tu quer dinheiro pra trabalhar, eu não sou teu pai, não vou te dar. Se parou com isso, aqui eu vou ser na minha mão, vem, vem, vem. Já. Foi um prazer. Quem é baiano, avião zero, tiro pelo. Vai, vai, amanheceu, papai. Ela pensou que ia me enganar. Carinha de santa, recatada e do lar. Mas se deu mal, comigo não rolou. Na escola que ela veio, eu fui professor. Se tu quer dinheiro, vai trabalhar. Eu não sou teu pai, não vou te bancar, vou nada. Ei! Amanheceu, pode ir embora. Já tem um Uber te esperando lá fora. Foi um prazer, já pode ir. Se der saudade, eu ligo pra ti. Amanheceu, pode ir embora. Já tem um Uber te esperando lá fora. Foi um prazer, já pode ir. Se der saudade. Se der saudade, para que amanheceu, pode ir embora. Já tem um Uber te esperando lá fora. Foi um prazer, já pode ir. Se der saudade, vai. Onde foi parar o seu juízo? Já são 2:30 da manhã. Daqui a pouco liga o síndico. Será que tem como a moça gritar? Sei que tá bom, mas as paredes sem ouvidos. Eu quero abraçar escondido. E aí, Pris, vem, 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 vem. Prazer. Enquanto eles são indo trabalhar. E vamos acordar esse prédio. Enquanto eles estão indo trabalhar. Faça amor, não faça guerra. Será que tem como a moça gritar? Sei que tá bom, mas as paredes sem ouvidos. Eu quero pra ser escondido, já não é mais. Vamos acordar esse pé, fazer inveja pro povo. Enquanto eles estão indo trabalhar, a gente faz amor. E vamos agora, vamos agora, para, para esse pé. Fazer merda pro povo.
dois passos, quero se joga. Passe bem devagar, é do chão que ela gosta. Então pode começar, é espaço pra bunda gostosa, segurando o bravo da mão. E nesse bobo que baixou o maratão, esse bobo que baixou o maratá, esse bobo que baixou o maratão, esse bobo que baixou o maratão. Vamos lá, meu Cris da Cunha, me denunciar.
TV Euclides. Oferecimento Estrela, Medicina Laboratorial, Posto Santa Bárbara, Óticas Carol, Acelera Brasil Motopeças e Posto Halene.